Olá, meus queridos, a paz do Senhor, tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Estamos aí, amado, para mais um momento da oração ao Senhor nosso Deus, aqui no canal Família Abençoada, IPDA, abençoando vida. Meu amado e querido irmão, a oração move as mãos do Senhor. Oração, amado, é a chave da vitória. E a oração nunca é demais. Quanto mais oração, podemos dizer assim, muita oração, muito poder. Pouca oração, nada de poder. E oração move as mãos de Deus, e a oração é a chave da vitória. Eu quero neste momento apresentar a tua vida nas mãos de Deus, para que o Senhor nosso Deus venha realizar os teus sonhos, realizar grande milagre sobre a tua vida. Quem sabe neste momento eu falo com pessoa que está aí esperando o milagre das mãos de Deus. O nosso Deus, ele realiza milagre. O nosso Deus tem a solução dos problemas. Ainda que esteja morto, se crê, viverá. Disse a palavra de Deus. E quando o homem crê na palavra, quando a mulher crê nesta palavra, ela já está sendo vitoriosa, porque está crendo num Deus vivo, num Deus que tem poder para o abençoar, para mudar o quadro da tua vida, para realizar todos os teus sonhos. Vamos falar com Deus? Vamos, mas vamos meditar na palavra do Senhor. Antes da oração, para nossa meditação, queremos ler aqui um versículo muito conhecido de todos. É o Salmo 23. Vejam bem o que disse o Salmo 23, pelo intermédio do salmista. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O verso 4. Ainda que andasse pela sombra do vale da morte, não temereis maus algum, porque tu estás comigo, a tua vara, o teu cajado me consola. Esta palavra é para aquele que crê no Senhor. Vamos falar com Deus. Amantíssimo Deus e eterno Pai, ó Deus poderoso, em nome de Jesus, ó Pai, o teu filho amado, Salvador, eu entro na tua presença, Senhor, para apresentar essas vidas nas tuas mãos. Este enfermo, meu Deus, toma nas tuas mãos. Vai intercedendo, ó Pai. Vai movendo, ó Deus, tem uma compaixão. É a oração dos vencedores, é a oração da conquista, é o grande clamor, é a oração do milagre. Esta oração é para aquele que crê, e aquele que crê no milagre, crê no poder da palavra, estão sendo abençoados pelo poder da palavra do Senhor. Quando o Senhor falou, se crê, ainda que esteja morto, viverá. Esta é a palavra de Deus, é a oração para esta pessoa que está ouvindo esta oração. Crê somente e verá o milagre de Deus sobre a tua vida. É que eu te peço e já te agradeço, ó Deus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Deus abençoe a todos que está aqui conosco no canal Família Abençoada IPDA, abençoando vida. Meu querido irmão, se você ainda não se inscreveu neste canal, se inscreva e venha adicionar o sino das notificações. E se já é inscrito, não deixe de compartilhar. E não esqueça do like. Muito importante você, ao entrar no canal, clicar ali naquele joinha, o like ali do vídeo. Que Deus te abençoa, que Deus realize os teus sonhos. Fica na paz do Senhor.